tá? Vovó, você não tem muito bom ainda. Sabe Haramboy? Sabe Haramboy? Não. O que é mais poderoso do jogo? Não. Minecraft? Ele é professor dos bichos. Ele é professor dos bichos. Sabia? A bruxa é professor deles também, dos bichos. Vamos lá, tia. Não, não, não. Eu quero ver, só.